Pessoal, olha que interessante. Quantos urubus que eu encontrei aqui na beira da estrada, ó. São vários. Tá uma manhã bem gostosa. Uma manhã bem fresca. Inclusive tá ventando bastante. E ali tem vários, vários urubus ali, ó. São muitos mesmo. Uns chegando, outros saindo. Reunião política dos urubus. Ó. Que assunto será que eles estão tratando ali, hein? Olha quanto, ó. Interessante. Eu, pelo menos, nunca vi tanto urubu junto. Tá balançando um pouco a câmera porque tá um vento muito forte. Por incrível que pareça, tá ventando bastante mesmo. Tenho certeza que algum animal morto lá, tá vendo? Está lá bem lá embaixo, ó. Eles andam interessante o jeito deles andar, né? Mas bastante mesmo, gente. Que coisa, ó. Eu sei que lixão é que tem bastante assim, né? Revoada de urubus, ó. Tem um cachorro lá. Lá embaixo tem um cachorro bem animadinho, ó. Vou tentar me aproximar deles, mas está complicado aqui, porque eu estou bem ao lado da pista, sem acostamento. Até perdi o foco aqui um pouquinho. E é bastante, hein? Olha que interessante isso aqui. Ó, pessoal, vocês estão vendo esse besouro aqui que tá no meu dedo, ó? Minha esposa estava ali no outro lado da área, escutou um barulho e nós achávamos que fosse um colibri, alguma coisa assim. Ele passou voando, ó. Olha o tamanho desse besouro aqui, ó. Aí ele fez a curva, deu a volta na casa, sentou no galho, ou melhor, na folha de uma areca bambu que tem aqui, e eu consegui derrubá-lo, ó. Mas não acertei nele não, viu? Acertei na folha. Tá vendo? Que beleza? Eu vou mudar ele de posição. Ó. Eu não sei que qualidade de besouro que é não, mas ele é muito bonito, ó. Tem até bigode o rapaz, ó. Tá vendo? Sim, não é areca bambu não, viu? Não, o Sérgio falou que essa área acabou. É.
Olha como é que ele ficou dócil, ó. Já tá até acostumado comigo já. Vou tentar tirar ele daqui. Olha como é que ele gruda, gente, ó. Ó. Olha só. Mas interessante que ele não me atacou, não me ofendeu em nada. Eu também não quero fazer isso com ele, lógico. Olha só. Toin, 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 toin. Ih, lá, viu? Parece uma cigarrinha. Muito dócil, né? Não é cigarro, não, filho? Não é. Alguém pode dizer que é cigarro, mas não é cigarro, não. Opa! Não dá cosquinha, não? Não. Eu vou levantar o voo qualquer minutinho desse. Quem tem medo de barata pensa que é barata. Aí, pessoal, olha, eu tô com uma régua aqui, ó. E eu medi ele aqui direitinho. Esse besouro tem 6 centímetros, tá vendo aí, ó? 6 centímetros e um pouquinho, né? 6,5. Por 2,5. É que daí não dá pra ver, né? No ângulo que tá, mas eu medi aqui em cima, deu 2,5. Ele ficou até dócil agora, eu já brinquei bastante com ele, ó. Mais uma vez, ó. 6,3, 6,4. Depois eu medi em cima, deu 2,5. É, a natureza tem suas nuances. Agora tá dócil, brinca comigo. Já botei ele na roupa, já botei na perna, que belezinha. Ele voou, mas agora eu escutei um barulho e ele tá aqui de volta. Que coisa, ele ali, ó. Ele ali, ó. Levantou o voo, falei, vou embora, né? No fim tá aqui. Gente, eu vou gravar pra vocês agora a casa do chamado marimbondo girassol. Deixa eu ver se eu consigo pegar direitinho lá, porque tá num ângulo muito ruim pra mim. Eu tô muito embaixo. Eu não conhecia, tô conhecendo hoje. Aqui, peguei. A casa do marimbondo girassol, gente. Nunca tinha visto, ó. Que coisa, viu? Uma caixa de abelha, de marimbondo a gente fala, né? Uma caixa de marimbondo. Mais acima eu acho que é um ninho. Será que é beija-flor? Não sei. Um ninho ali, ó. E o marimbondo.
Canta, rapaz. Isso, canta mais. Canta mais, menino. O tamanhozinho desse sapo aqui, tão miudinho, gente. Olha o meu dedo, quer ver? Ó? Minha mão. Olha o meu dedo, tá vendo meu dedo? Vai pular. Pulou não. Sem vergonha mesmo. Vou dizer uma coisa. Até o sapinho gosta do meu carinho, tô brincando. Na minha mão, ó. Usando o telemacro da câmera. Porque ele é tão miudinho, que bonitinho. Olha o meu dedo aqui, ó. Vou colocar o dedo bem na cabeça dele. Ah, ele pulou antes da hora. Quer ver, ó. Sapinho macho. Miudinho, né? Que bonitinho, não é não?
tentar fazer um carinho nele, mas ele não tá deixando. Pulou minha mão, olha que belezinha. O café tá frio, filho. Não tem problema, preta. Hã? Tá morno. Tem que molhar ele, né, Ben? Tá muito sequinho. Já tem que molhar ele, porque ele não pode ficar muito seco. Desidrata a pele dele. Olha o tamanhozinho do sapinho que eu encontrei aqui, escondido atrás do botijão. Vai, rapaz, dá um pulinho aí, menino. Vai lá, sapinho, dá uma nadadinha na piscininha improvisada que eu te arrumei, vai. Vai, nada aí. Nada, rapaz, vai. Aí. A piscininha improvisada que eu arrumei pra ele aqui, ó. Tá muito quente. Vai lá, rapaz, e nada. Não consegue subir, né? Vem aqui, vem cá, vem. Vem cá. Tá quente aí, ó. Fingindo que tá morto dentro da água. Olha só. Barriguinha pra cima. Deixa eu virar aqui devagarzinho pra vocês verem. Olha lá, voltou. Olha lá. Ah, bichinho esperto, viu? Deixa eu virar a barriguinha pra cima outra vez. Tá vendo? Esfriou já. Adoro pijamão. Vai, rapaz, vira. Agora não quer virar, não. Oxe, tá fingindo que tá morto? Tava fingindo que tava morto, com a barriga pra cima.